E muito bom dia a você que acompanha o Facebook da Bariri Rádio Clube, facebook.com/BaririRádio Clube. Também a você que nos ouve através dos 570 da Clube. Manhã de quarta-feira e hoje nós iniciamos uma sequência de entrevistas com os pré-candidatos a prefeito em Bariri. Nós fizemos um chamamento na semana passada para que os pré-candidatos se manifestassem para com a gente, para que a gente pudesse fazer essa entrevista, e três deles se manifestaram: Abelardinho, o Parraguinha e também a Maria Pia. Com esses nomes, nós fizemos um sorteio também na semana passada, você acompanhou através do nosso Instagram, determinando a sequência dessa entrevista. E por sorteio, ficou determinado que o Abelardinho seria o primeiro a ser entrevistado, o Parraguinha o segundo e a Maria Pia ficaria por último nessa primeira rodada. Depois, nas próximas, a gente vai fazendo um revezamento aí na sequência das entrevistas para que fique tudo certinho e todo mundo tenha direitos iguais aí. E por conta disso, então, hoje a gente começa essa sequência, essa primeira sequência de entrevistas. Vale lembrar que nós estaremos entrevistando os pré-candidatos a prefeito em Bariri. O que significa isso, Diego? Significa que a candidatura ainda não está oficializada. Pode vir a não se oficializar, da mesma forma que pode vir a se oficializar. E por que que a gente acaba fazendo esse primeiro contato com os pré-candidatos, mesmo antes da candidatura se oficializar? Primeiro, por questão de tempo. Às vezes a campanha fica muito curta para expor as ideias. Segundo, para que a gente possa conhecer as pessoas que têm intenção de ser prefeito em Bariri ou prefeita aqui em Bariri. Então, através dessa sequência de entrevistas, a gente tem essa possibilidade. E também para entender um pouquinho do que entende cada um desses pré-candidatos e você também aí já ir tendo conhecimento. O que a gente não quer é que você, ouvinte, na hora de depositar o seu voto na urna lá no final do ano, deposite sem saber em quem está votando. Pelo contrário, você vai votar, se depender da gente aqui, sabendo exatamente em quem você vai depositar o seu voto e depois saber exatamente de quem você vai cobrar esse voto. E como eu disse, a gente começa hoje a sequência de entrevistas com o pré-candidato Abelardinho. Funciona assim: nós teremos 40 minutos de entrevista para cada pré-candidato, tá? Nos primeiros 30 minutos, eles respondem perguntas acerca de três temas já pré-determinados. São eles: segurança, saúde e geração de empregos, tá? E nos últimos 10 minutos, a gente traz para cá algumas perguntas selecionadas dos ouvintes da Clube que enviaram para a gente através do WhatsApp e que serão feitas aqui, todas sem identificar o ouvinte, é claro, mas para o pré-candidato poder também responder essas perguntas. Se acaso o pré-candidato usar mais tempo para responder poucos temas, supondo que ele responda apenas um tema em 30 minutos, a gente vai avançando, cada um tem o seu tempo limite. Então a gente pretende abordar três temas. Se ele conseguir responder dentro desse tempo, ótimo. Caso contrário, a gente avança mesmo que o tempo acabe ficando, aliás, a gente avança com o tempo, mesmo que o tema não tenha sido abordado, tá bom? Então vamos seguindo aqui, eu aproveito para agradecer aqui a participação do Abelardinho, que já está com a gente aqui do meu lado direito, batendo esse papo com a gente, ele que vai ser o primeiro pré-candidato. Antes da gente começar essa entrevista, Abelardinho, eu queria que você deixasse o seu bom dia aqui para a gente. Bom dia. Bom dia, Diego, bom dia a todos os ouvintes da Bariri Rádio Clube. Que prazer poder participar desse bate-papo aí inicial, né, para poder esclarecer e nos apresentar e nos identificar cada vez mais com todos os eleitores de Bariri. Então, muito obrigado pelo convite, Diego, e um bom dia para todos. Maravilha. Como eu disse, nós iremos então fazer essa primeira parte com 30 minutos e 10 minutos finais para que o candidato responda, o pré-candidato, melhor dizendo, responda as perguntas do nosso ouvinte. Eu estou aqui com o cronômetro e é a partir dele que a gente vai manter aí esse tempo. Então, seu tempo começa a valer a partir de agora, Abelardinho. E para começar esse bate-papo com você, a gente vai começar falando de segurança, que é um dos pontos que vem estando em alta pela defasagem ultimamente aqui em nosso município. Então, para começar com o bate-papo, queria saber de você o que você acha da segurança que é oferecida pela prefeitura hoje aqui em Bariri e o que dá para fazer para melhorar isso. Perfeito, Diego. A gente entendeu todas as regras aí que você expôs. Eu só gostaria de aproveitar, antes de iniciar essa questão da segurança,
de me apresentar para aquele que não me conhece. Eu sou Abelardinho, Abelardo, filho do doutor Abelardo, delegado de polícia, filho da Vilma, cabeleireira, e pai de família, sou pai da Ana Lu e do Abelardinho, esposo da Anaí. Então, as nossas intenções são as melhores e estou à disposição da população para poder conhecer a todos e a gente poder trocar essas ideias e entender quais são as melhores, ou melhor, as reais necessidades dos munícipes de Bariri. Então, Diego, começando esse bate-papo com a nossa segurança pública, é uma preocupação muito grande. Inclusive, ontem, nós tivemos a triste notícia de mais dois furtos na nossa cidade. Então, anteontem, melhor dizendo. Então, isso nos entristece muito. Entristece muito porque Bariri sempre foi uma cidade pacata, uma cidade tranquila, que nunca deixou a desejar, ou melhor, que sempre teve um bom controle com relação a pequenos incidentes e furtos e roubos, enfim. E cada dia que se passa, não só a Bariri, mas a nível Brasil, as ruas estão cada vez mais violentas. Então, é uma preocupação de todo o poder público com relação à segurança. E nós precisamos retomar as rédeas, devagar implantando, fazendo um trabalho em conjunto com a educação, é claro, porque hoje nós vemos muita gente nas ruas ou debandando para os crimes que estão sem oportunidades, que não tiveram oportunidade, por exemplo, de um curso técnico, que eu assim como você, nós temos mais ou menos a mesma faixa etária, né, Diego? Estamos aí na casa dos 30. Então, a nossa geração não teve, por exemplo, cursos técnicos quando éramos jovens e não foi investido no nosso município, foi deixado a desejar. A gente vê uma administração de longa data em Bariri que, infelizmente, deixou muito a desejar e pecou nesse ponto, que é dar instrução, dar aquela mão amiga e aquele amparo para poder capacitar as pessoas para assim chegar preparado para um emprego, né? Então, essa falta de capacitação está refletindo hoje nessas pessoas que estão cada vez mais desempregadas e se demandando para o crime. Então, é uma preocupação muito grande que nós temos e trazer a atividade delegada em conjunto com a Polícia Militar, por exemplo, é uma das soluções que nós estamos vendo que está de fácil acesso. O que, que seria essa atividade delegada, Diego? É um convênio firmado entre a Prefeitura e a Secretaria de Segurança Pública Estadual, em que os próprios policiais vão desempenhar as suas funções no momento de folga dele. Então, nas folgas que o policial se encontra, ele volta para a atividade, aumentando a efetividade, aumentando a eficiência do policiamento e do controle nas ruas. Então, esse controle seria intensificado com a atividade delegada. E é muito importante pelo baixo custo, quando a gente compara, por exemplo, com a Guarda Civil. A atividade delegada é muito mais econômica para os cofres públicos do que uma guarda civil municipal, por exemplo. Então, Diego, a gente se preocupa muito em restabelecendo esse diálogo entre a Polícia Militar, a Polícia Civil e a Prefeitura, que a gente vai encontrar um equilíbrio para poder retomar essas rédeas como era antes. Eu cito como exemplo meu pai, que foi delegado de polícia. Eu ainda tinha 10 anos de idade e quando eu via reuniões em casa que estavam presentes o prefeito, o delegado, o juiz de direito, o promotor público, e junto até com o padre, com o pastor, o reverendo da cidade. Então, se juntava essas autoridades para poder discutir os assuntos importantes e as dificuldades maiores do município, e dentre eles estavam a segurança pública. Então, eu acho que a falta de diálogo e o entretenimento entre os corpos que cuidam da nossa segurança pública
é uma das deficiências do nosso município hoje, que nós pretendemos, como pré-candidato, propor o resgate desse diálogo, né, Diego? Então, é um tema que nos preocupa muito. Nós temos leis municipais hoje que os nossos vereadores, quando eu falo nossos, que nós fizemos parte de um grupo e discutimos esse tema há muito tempo, das implementações das câmeras de segurança, por exemplo, que infelizmente não está funcionando como deveria funcionar e precisamos intensificar isso. Eu acredito que a intensificação desse serviço municipal vai trazer uma segurança maior e um equilíbrio maior para o nosso município. Dentre esse serviço de vídeo monitoramento, a gente pode incluir a atividade delegada, que seriam esses policiais já treinados e já preparados para poder fazer esse vídeo monitoramento em período de atividade delegada, né? Ou seja, em período que ele estaria de folga, ele volta para a base e está trabalhando em prol ao município. Então, esses são os principais requisitos que a gente vê que falta implementar no nosso município, né? E complementar também, né? Que a gente vê que é uma deficiência grande em executar uma lei municipal com vídeo monitoramento, por exemplo. É mais ou menos o que a gente pensa a respeito, preocupa muito. Eu, como tenho o exemplo de berço, né? Então nós temos bons relacionamentos, a gente tem excelentes amigos dentro da Polícia Civil e Militar hoje, que a gente pode estar próximo deles e poder envolver a sociedade como um todo no combate a essa violência, essa grave violência. E o que preocupa muito, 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 eu que tenho família, mulher, filhos, é a violência contra a mulher. A violência contra a mulher, nós tivemos um caso lamentável no último ano em Bariri, então a gente nos preocupa muito. Por exemplo, a minha esposa, vou fazer uma atividade física no lago, ou vou fazer uma caminhada. Por exemplo, à noite, a gente acaba sentando e conversando e discutindo que não é a melhor opção. Então, a gente tem uma preocupação muito grande hoje em proteção e amparo à nossa família. Então, Diego, a violência contra a mulher, a gente tem que intensificar, sim, e trazer um trabalho conjunto com alguma delegacia de mulher regional para poder intensificar esse trabalho e orientar, estar perto, entender as dificuldades e poder dialogar com a população, ter uma acessibilidade, né? Eu acho que tudo isso é vital para que a gente possa melhorar a nossa segurança pública. Infelizmente, a gente vive num país, eu falo, não é uma cidade, é um país muito violento. Então, só com educação e com amor, muito amparo a Deus, a gente vai poder enfrentar essas barreiras que a gente vem tendo dificuldades. Abelardo, você é filho de um delegado, né? O doutor Abelardo, seu pai, fazia parte da corporação da Polícia Civil. E eu queria saber de você o seguinte: hoje nossa Polícia Civil ela está lotada, vamos dizer assim, né? Alocada em dois imóveis que foram alugados pela prefeitura para que esse espaço da Polícia Civil pudesse ser colocado, né? Hoje a delegacia são divididas em duas casas e o espaço que deveria ser o espaço dedicado à delegacia aguarda uma reforma. Além disso, por conta de determinações do governo estadual, do governo Dória, os registros e ocorrências policiais que são feitos na Delegacia de Polícia Civil hoje são feitos na cidade de Jaú, no período noturno. Ou seja, o policial, o militar tem que sair daqui com a viatura, mais um companheiro e a ocorrência inteira e levar para Jaú para registrar essa ocorrência. Duas perguntas em uma. Primeiro, como resolver de fato e reduzir esse custo hoje que é o aluguel dessas casas para a Polícia Civil e reformar o local exato? E o segundo, dá para mudar essa logística hoje aí que o Estado impôs de registro de ocorrência na Polícia Civil somente sem Jaú? Então, Diego, realmente é um tema muito delicado da gente
opinar com propriedade, porque a Polícia Civil e a Polícia Militar é o Estado que cuida, né? Não é o município. Porém, os bons relacionamentos e manter a estrutura no sentido de reivindicar, estar próximo do governo do Estado, bater na porta todos os dias. Eu acho que a última reforma que foi feita no prédio da Polícia Civil de Bariri foi na época do meu pai, quando ele foi delegado em Bariri. Ele saiu de Bariri, para você ter uma ideia, em 1990. Há 30 anos atrás, foi passado por uma reforma brusca. Então, depois disso, a gente viu pouca coisa acontecer nesse antigo prédio da Polícia Militar. A cadeia foi desativada e muitas coisas foram acontecendo e hoje tem um custo de aluguel. Então, essa proximidade, meu pai, ao mesmo tempo que ele foi muito presente dentro de casa, no sentido de estar amparando nós, ele sempre, a vida toda dele foi viajar atrás de recursos, viajar atrás de contatos e bons relacionamentos. E graças a Deus isso eu herdei. Eu não tenho preguiça, a gente tem vontade e vai para cima de poder restabelecer esses relacionamentos e poder sempre lutar pelo melhor da nossa cidade. Eu acho que estreitando esses laços e trazendo pessoas capacitadas para poder amparar a nossa Polícia Civil e Militar, trazer para o corpo técnico da Prefeitura gente capacitada à altura para poder fazer esses laços, eu acho que é a melhor saída. Agora, resolver este problema que você disse de ir até Jaú, deslocamento, a Polícia Militar que tem que fazer, a Polícia Civil está fechada, realmente a gente vê um descaso do governo do Estado com a polícia, né? Então, o governo do Estado não dá para a polícia o amparo que a polícia deve ter. Então, muitas vezes, é uma dificuldade que o governo do Estado impõe para os nossos policiais. O nosso posicionamento, principalmente civil, está defasado, tem muita gente para aposentar, que se pedir aposentadoria todos de uma vez hoje, que eu tenho certeza que pelo menos 3 ou 4 policiais civis têm já idade para se aposentar, a gente vai ficar na mão. A delegacia de Bariri fica sem contingente para trabalhar. Então, é uma dificuldade gigantesca que o Estado impõe para nós. O que nós podemos fazer é cobrar. Cobrar e não ter vergonha de pedir e intensificar esses pedidos diariamente com o governo estadual. Nós sentimos e lamentamos muito a dificuldade que os policiais enfrentam. Eu, como filho de policial, posso falar que nós sentimos na pele toda essa dificuldade e há muito tempo foi assim. Só que eu vejo que estreitar laços, estreitar relacionamentos é uma boa saída para toda essa dificuldade. Bom, avançando com os assuntos, lembrando, nós estamos conversando com o pré-candidato Abelardinho, primeiro na sequência de entrevistas, nessa primeira sequência de entrevistas que estamos fazendo com os pré-candidatos, ele é o primeiro e depois nós temos uma sequência a seguir também. Abelardinho, o assunto agora é saúde, o segundo tema nosso. Eu queria que você fizesse aí uma avaliação de quem está de fora aí acompanhando o setor de saúde do nosso município e o que dá para fazer para melhorar, porque realmente é um dos pilares principais e, às vezes, um dos pontos que mais recebe crítica numa administração. Certo. Diego, realmente é um assunto que nunca vai estar 100%, né? Porque realmente passa por muita dificuldade. Desde um pequeno repasse, por exemplo, via SUS, que é mínimo, sempre é uma luta incessante dos funcionários da saúde, que a gente acompanha na Câmara dos Deputados os pedidos diários que deputados parceiros como Baleia Rossi, Arnaldo Jardim recebem para aumentar esse repasse, para ter um reajuste dessa tabela SUS. Então é um poço sem fundo, é muito delicado, mas precisamos enfrentar de cabeça erguida. Enfrentar de cabeça erguida significa, por exemplo, acabar com essa intervenção feita em nosso município com a Santa Casa de forma precipitada, ao meu ver. Deveria ser um pouquinho mais estudada e bem elaborada essa intervenção. Então, eliminar essa intervenção
talvez seja salutar para o nosso município. Nós precisamos reconstruir e motivar novamente a população para que tenhamos novos irmãos, irmão dessa Irmandade de Santa Casa Misericórdia, para que a população se engaje e se empenhe novamente para poder tocar a entidade como deveria ser e como era no passado. Eu acho que a entidade, tendo vida própria, vai ser muito mais... vai ser mais saudável para o município. Então, reavaliar toda essa situação da Santa Casa, essa intervenção feita de maneira precipitada, todo esse imbróglio entre Vitale, Santa Casa, Irmandade Santa Casa de Bariri, reorganizar e reestruturar isso aí é uma das dos compromissos que nós precisamos assumir. Então, é uma preocupação muito grande, mas que tem saída, nós não podemos desanimar. Muitas pessoas falam, não tem jeito, não tem solução. Não, tem sim, nós precisamos ser otimistas e encarar o problema de frente. Temos que ser conscientes da luta que vamos enfrentar, mas trazer pessoas do bem para próximo, né? E cada vez mais motivar essas pessoas do bem para abraçar a entidade, assim como a população faz com a PAI, assim como a população faz com a Casa Abrigo, com o Lar Vicentino. Essa entidade precisa a ter vida própria novamente. Eu gostaria muito de poder ser um grande incentivador da nossa população de poder reabraçar essa Santa Casa. Então, Santa Casa faz parte desse tema e é uma preocupação muito grande que nós temos. E gostaríamos, sim, de ver um dia o Elefante Verde, o nosso prédio São José, de pé, funcionando, com parcerias públicas privadas, mas já falei em outras oportunidades, não é assunto de campanha. Nós temos que ter um projeto a longo prazo, para poder funcionar esse hospital. Então, falar dele, por falar em época de campanha, isso aí é conversa para boi dormir e é conversa mole. A gente tem que falar de coisa séria, a gente tem que falar de trazer recursos para a nossa saúde e de cada vez mais pedir melhorias. Por exemplo, renovação da frota. A renovação da frota da saúde é importantíssimo para o nosso município, para poder trazer um pouco mais de conforto e segurança para todos os munícipes. Nós sabemos que é uma frota muito sucateada e que, com parcerias do governo federal e estadual, dá para ser feito, sim, essa renovação da frota. Então, é uma preocupação muito grande ampliar a cobertura dos PSFs, Diego. Isso é uma coisa que a gente... com certeza vai se dedicar todos os dias para poder trazer para o município a ampliação e a cobertura dos PSFs. Hoje em Bariri tem 4 PSFs que atendem, quem dirá, 50% da cidade. Então nós precisaríamos pelo menos dobrar o número de PSFs, ou 2 a mais já ajuda. Então intensificar a cobertura de PSFs e investir muito na saúde básica. Porque quando a gente investe na saúde básica, a gente tá prevenindo e não está remediando. Então, esse é um compromisso fundamental do nosso grupo. A gente sempre discutiu isso e sempre trabalhou isso dentro dos bastidores do nosso grupo. Ampliar e intensificar o atendimento na saúde básica. Então, com isso, a gente vai evitar filas, a gente vai evitar cirurgias de emergência, de urgência, não vai deixar chegar na gota d'água. A gente vai estar prevenindo ao invés de remediar. Então, Diego, a nossa saúde é uma preocupação enorme e nós temos um extremo cuidado. Por exemplo, a gente tem ótimas pessoas no grupo que abraçam e adotam a causa animal, que está dentro da saúde pública. A causa animal do nosso município é uma preocupação muito grande e interfere diretamente na saúde pública, porque pode acarretar outras doenças e a gente sabe que não para por aí. Então, entender um pouco mais, dar um pouco mais de atenção
para essa entidade que existe no município, que são pessoas capacitadas e competentes, que estão se doando todos os dias voluntariamente para a causa animal e não são correspondidas. Não tem a contrapartida como deveria ter do poder público. Então, é uma preocupação também do nosso grupo essa, a causa animal. Entre outras, né, Diego? Nós estamos vivendo um período de pandemia, uma crise devastadora, mundial, que estamos passando. Então, e temos problemas específicos como a dengue, que é a nível Brasil, e Bariri está muito, muito defasado, né, no combate à dengue. Precisa ter uma intensificação, precisa ter um cuidado a mais. Enfim, são N exemplos de problemas que a gente vai enfrentar, mas, volto a dizer, de cabeça erguida e com muita vontade e muito zelo para poder trabalhar e trazendo gente capacitada para poder desempenhar essas funções. A gente não nasce sabendo tudo, nós não estamos... não é a minha área de atuação. Eu venho de uma graduação em Direito, então, bacharelado em Direito. A gente entende um pouco de leis, mas a área da saúde não é o meu, não é do meu entendimento. E sou muito honesto e humilde em dizer que não temos a solução para tudo. Precisamos, sim, estar bem amparados por pessoas competentes para poder desempenhar as funções que devem ser desempenhadas e cada vez mais humanizar, né? E tratar as pessoas bem como devem ser tratados e próximo. Essa proximidade é muito importante. Abelardinho, resta um pouco menos de 10 minutos para esses primeiros 30 minutos iniciais, né? E ainda na área da saúde, há uma grande reclamação com relação às viagens que são feitas para cidades de fora, né? Nós estamos com elas acontecendo com menos intensidade agora devido à pandemia do coronavírus, mas logo elas retornam em atividade. Viagens para Botucatu, para Bauru e outras cidades aqui da nossa região que são muito comuns para que os munícipes possam fazer exames. Certo. Como evitar que essa reclamação aconteça, como é de forma intensa hoje e até mesmo como mudar essa questão de ter que mandar a pessoa para tão longe como é o caso de Botucatu? Então, Diego, é uma questão que a gente vai poder tratar em médio a longo prazo. Como eu te falei, trabalhando com a prevenção, nós vamos evitar de enviar pacientes para fora como estão sendo enviados todos os dias. Está sendo enviado todos os dias porque tem que resolver agora, de imediato. Quando nós trabalhamos com a prevenção, a gente tem um período a mais e a gente consegue desinchar esse excesso e esse uso excessivo de viagens e transportes. Então, intensificar na saúde básica vai trazer economia para os cofres públicos, porque não vai ter essas viagens mais como tem hoje. Vai ter sim, nunca vai deixar de ter, mas vai ser com menos intensidade. Estreitar o bom relacionamento com uma cidade vizinha, que é aqui Jaú, é primordial nesse caso também, Diego. Por que você é mandado muito, muito longe? Porque nós não temos um bom relacionamento com a Santa Casa de Jaú como deveríamos ter. Então, sanar todas as dívidas e cuidar de quem está aqui do lado nosso, que é Jaú, seria um primeiro passo para não enviar essas pessoas tão longe. Então, por exemplo, nós conseguimos na última semana, no último dia 8, melhor dizendo, R$100 mil para a Santa Casa de Bariri, por intermédio do deputado Baleia Rossi. Nós conseguimos essa indicação do deputado no Ministério da Saúde. Em conjunto, eu fiz o mesmo pedido para Bariri e em conjunto eu fiz um pedido para Jaú, com o presidente, municipal do MDB de Jaú, Geraldo Griso. O Geraldo Griso pediu junto comigo recurso para a Santa Casa de Jaú. Por quê? Porque Bariri é amparado todos os dias. Tem bariliense todos os dias na Santa Casa de Jaú. Mesmo com um relacionamento péssimo que nós temos, eles não deixam de atender. Então, melhorar esse relacionamento com a Santa Casa de Jaú e poder ter essa parceria que a gente tem, que a gente usa todo dia. A gente tem que cuidar do que a gente usa. Não é só vem a nós, né? Precisamos cuidar daquilo que está perto da gente. Então, eu acho que a Santa Casa de Jaú, assim como Amaral Carvalho,
são hospitais que a gente tem que dar um valor muito grande e prezar muito por esse relacionamento. E com isso a gente, eu acho que consegue aliviar esse inchaço e essa ida para longe dos nossos munícipes, Diego. Espero que eu tenha respondido. Maravilha. Vamos avançando com os assuntos aqui. Lembrando que nós estamos falando com o Abelardinho, que é pré-candidato a prefeito em Bariri, nessa primeira sequência de entrevistas com os pré-candidatos. Ele é o primeiro entrevistado. Abelardinho, nós temos um pouquinho menos de 5 minutos aí para poder encerrar essa primeira parte, que é os 30 minutos iniciais. Depois temos as perguntas dos ouvintes. E o tema é geração de empregos. São duas as perguntas que eu tenho para te fazer na geração de emprego. Primeiro, antes de falar de como trazer empresas novas para Bariri, como apoiar as empresas que já existem na cidade para que elas possam gerar mais emprego? E depois, como trazer novas empresas para a cidade? Então, Diego, é um tema também muito deficiente do nosso município, né? A geração de empregos é uma urgência, uma emergência, uma necessidade extrema que temos. Em amparar esses munícipes desempregados e atrair novas empresas. Dar o amparo e estender a mão para as empresas já existentes no município e poder fomentar o que já existe é de extrema importância. Você muito bem colocou na sua pergunta. O que fazer para poder estender a mão para esse pessoal? Eu sinto na pele, eu sou um pequeno empresário, eu atuo no ramo alimentício e eu sinto na pele a contrapartida do poder público. A minha empresa hoje tem 3 anos, Diego. Nunca, em 3 anos, nenhum prefeito esteve lá, ao menos, ou um prefeito ou um representante do executivo esteve ali, um representante da administração, perguntando quais são as minhas dificuldades, o que eu estou precisando para crescer, quais são as minhas ideias, quais são os meus interesses, quais são os meus projetos para o município, você entendeu? Então, essa interação com as indústrias locais é de extrema necessidade, é muito importante essa proximidade, esse diálogo, então, que não existe. Assim como eu, outros pequenos empresários que atuam há 15, há 20 anos no município, também não tiveram esse auxílio do poder público. Então, essa motivação dos já existentes é muito importante, a gente precisa se motivar. A gente vê, Diego, um polo industrial do nosso município, que é lá depois do Livramento, depois da industrial, que está abandonado. Ali parece um mausoléu, um caça-fantasmas, né? É muito, muito feio, é horrível. E com isso, que empresa que quer vir para Bariri? Quais são qual é a contrapartida do poder público que incentiva alguém a vir para Bariri? A gente não incentiva nem o local, quem dirá um de fora para vir para cá. Então, eu acho que a primeira coisa é uma revitalização do nosso polo industrial. Pegar o que está abandonado, leiloar, pegar de volta, revender, reestruturar o que já temos, asfaltar aquelas ruas novamente, fomentar, colocar... Por exemplo, quem trabalha no polo industrial e que é aqui de um ponto da cidade e mora lá no Esperança 2... Olha o tanto que ele tem que se deslocar para ir para casa para poder almoçar. No polo industrial nosso, nós não temos uma praça de alimentação, nós não temos uma pessoa vendendo um salgado que seja. Então, um ponto comercial, por quê? Porque é feio, porque é horrível, porque não dá para implantar nada, nenhum ponto comercial de venda de comida ali. Você entendeu? Então, uma revitalização do polo industrial é de extrema urgência, e aí sim a gente poder colocar na entrada da cidade um outdoor, venha para Bariri, traga sua empresa para Bariri, que Bariri está crescendo e Bariri está querendo se desenvolver com você. Mas primeiro a gente tem que fazer o dever de casa, que não está sendo feito, e é uma preocupação enorme que temos. Com isso, trazer as ETECs, trazer os cursos de capacitação, que é um problema que...
Temos, e eu já falei anteriormente. Então, é um problema que enfrentamos e que não temos capacitação à altura. Por exemplo, hoje uma máquina colheitadeira, nosso município é rodeado por cana de açúcar, a gente sabe que a gente tem uma usina de açúcar e álcool aqui no município, é guiada por GPS. Então, uma simples capacitação em tecnologia hoje é o que a gente precisa. Então, a gente precisa projetar para Bariri para daqui 10 anos, para daqui 15 anos, para não chegar como a geração nossa sem oportunidade, que nós não tivemos lá atrás. É, a turma do tiro de guerra que eu fiz, quando eu tinha 18 anos, não teve oportunidade e não foi capacitada. Então, espero que daqui 15 anos venham outras turmas e que possam ter a contrapartida do poder público e um incentivo, e não ter que ir para fora, não ter que se capacitar e pegar o ônibus, o transporte escolar, e o município vai deixar de gastar também com esse transporte que é caríssimo e que, inclusive, eu, quando fui estudante, lutei muito para poder ter esse auxílio no transporte, e que eu acho que teria que ser integral esse auxílio, já que nós não temos um curso para oferecer à altura, uma faculdade à altura aqui em Bariri, a prefeitura tinha que cuidar, sim, melhor dos seus estudantes. Então, Diego, vira uma bola de neve, né? Uma coisa puxa a outra. Mas o descaso com o incentivo aos produtores locais, às indústrias locais e aos microempreendedores locais é muito grande. Eu acho que a gente tem que começar a fazer o dever de casa, passar por uma revitalização e depois sim atrair novas indústrias e grandes indústrias. O bom relacionamento que eu tenho com o meu partido e com o ex-candidato a governo, Paulo Scaff, é muito grande. Ele já deixou as portas abertas, eu já fiz várias visitas para eles o ano passado na Fiesp em São Paulo. Então, esse bom relacionamento é favorável para nós atrairmos novas indústrias. E prezo muito por isso. Abelardinho, bom, então nós encerramos esse primeiro momento, né? E a gente tem os 10 minutos finais, até dar os 40 minutos finais aí, né? Claro, sempre há uns 5 minutos aí de excesso, mas é só para conclusão de realmente de raciocínio. Então eu pergunto para você, agora partindo para as perguntas dos ouvintes, eles nos encaminharam via WhatsApp essas perguntas, que serão feitas a partir de agora a todos os pré-candidatos, serão as mesmas perguntas. Primeira pergunta que eu te faço é: por que você quer ser prefeito em Bariri? Essa pergunta eu já escutei inúmeras vezes pelas ruas, e muitas vezes no sentido até de gozação. Por que que você vai se meter nisso aí? A política é uma coisa ruim, a política só tem gente ruim, a política só tem porcaria, você vai se queimar, você vai queimar sua família, você vai acabar com a sua vida empresarial. O porquê que você está fazendo isso? Diego, é muito simples, por amor à nossa cidade, por vontade de ver Bariri no mapa novamente, por vontade de ver Bariri crescer, por ver o brilho no olhar das pessoas novamente, que já não existe há muito tempo, por afastar essa má impressão que a população tem, que a política só tem gente ruim. Não, a gente pode mostrar que a política tem gente boa, que a política é coisa de gente séria, de gente honesta, e que não é para ficar só no conto de fadas, que tem que fazer. Então, com as minhas atitudes, eu estou mostrando que é possível fazer. Mesmo sem ser nada, eu já trouxe, eu e meu grupo, eu falo em grupo porque é muito importante a gente ter grupo dentro da política, e grupo quer dizer pessoas boas perto da gente, quer dizer pessoas honestas pensando junto com nós. Então, nós trouxemos mais de 2 milhões para Bariri no último ano de 2019. Então, eu tenho certeza que há muito tempo, nenhum político trouxe isso aí para Bariri. Então, com essas atitudes, eu me sinto muito motivado e quero desempenhar essa função, e estou como pré-candidato do nosso município. Eu quero retribuir para Bariri o que Bariri fez para minha família, Diego. Bariri foi muito honesto quando meu pai passou por Bariri. Meu pai é natural de São Paulo. Ele veio para Bariri, ficou 16 anos em Bariri e aprendeu a amar essa cidade e construiu uma família para Bariri. Então, eu preciso retribuir isso para Bariri e dando o meu melhor,
contribuindo com o meu melhor. Bariri precisa das nossas boas intenções. O meu pai construiu uma família com a minha mãe, que é filha de Bariri e tem 50 anos de profissão no nosso município. Então, com 50 anos de profissão, a minha mãe é uma pessoa muito persistente, é uma guerreira. Então, assim como ela, há inúmeros exemplos de Bariri, de pessoas honestas e do bem que estão para poder se doar por Bariri. Então, hoje eu estou me doando, eu estou doando a minha família para Bariri e estou trazendo o meu melhor para Bariri. Eu quero que a minha família abrace Bariri como Bariri já abraçou os meus pais, e eu nasci em Bariri, sou criado em Bariri no passado. Então, hoje eu estou dispondo os meus filhos, a minha esposa, a minha empresa por Bariri. Porque se eu pensasse só no eu, Diego, eu não estaria me envolvendo. Eu estou pensando no coletivo, que eu acho que esse espírito coletivo e esse espírito de jovem, de idealizador, de pensador, que é o que vai fazer bem no município. Como fez no passado para outros prefeitos jovens que deram os seus melhores e que foram bons por um tempo e depois acabaram se desvirtuando. Eu acho que a política tem que ser passageira na vida da gente. E sendo passageira na vida da gente, isso quer dizer que reeleições e manter e grupo e brigar e prejudicar os outros para se manter no poder, isso não é saudável. Saudável é oxigenação, saudável é a transição de poderes, saudável é trazer ideias novas e poder evoluir. Eu acho que esse é o meu melhor, que eu quero, o porquê que eu estou me dispondo a estar como pré-candidato de Bariri hoje. Abelardinho, uma das perguntas também dos ouvintes é com relação ao turismo. Ele diz que Bariri tem condições de angariar um recurso extra através do turismo, né? Através do município de interesse turístico, o MIT. E ele pergunta aos pré-candidatos o que se pretende fazer com relação a isso. Pretende tocar em frente essa ideia de botar em ação um plano do turismo na cidade, ou se isso vai ser apenas um sonho mesmo inatingível? Eu acho que não é um sonho. Eu acho que pode se tornar realidade muito em breve. Bariri realmente nunca deu valor para o que tem de melhor, que é o turismo. Bariri é a cidade do estado de São Paulo mais banhada por águas. Então nós temos duas bacias enormes, Rio Tietê, Jacaré Pepira, que são muito pouco aproveitadas turisticamente. Então precisa sim dar uma visão e um olhar bem minucioso com relação ao turismo. E se enquadrar nessa classificação, Diego, é importantíssimo. Sem dúvida, é importantíssimo e a gente tem que buscar todos os dias. Bariri faz parte de uma região turística, Diego. Ela é chamada, até anotei aqui para não esquecer, Caminhos do Tietê. E ela tem início lá em Barra Bonita e vem até Ibitinga. Então, nós temos bons exemplos, Barra Bonita, Ibitinga, que é as duas pontas desse Caminhos do Tietê, e que funcionam muito bem o seu turismo fluvial, enfim, tem a sua atividade econômica, uma das engrenagens da cidade é o turismo, e gera muito emprego e renda. Então, nós temos que explorar, principalmente para os pequenos e médios empresários. Então, vai ser de grande valia trazer essas certificações e buscar se interagir com o Estado nesse sentido. Volto a dizer, é muito pouco aproveitado. A riqueza que nós temos é muito pouco aproveitada. A gente tem eclusa, a gente tem canal, a gente tem que explorar mais essas atividades e poder colocar Bariri no mapa, no sentido turístico também. Tem um projeto do governo do estado que Jaú é a cidade do calçado, Ibitinga do bordado, e Bariri está no meio. Por que que a gente não pode transformar Bariri numa cidade de pouso, para gerar o comércio local, para girar os restaurantes locais, incentivar a restaurantes tradicionais da cidade a poder desenvolver alguma coisa típica para poder atrair esses turistas que vão passar por Jaú e por Ibitinga, que são duas cidades que têm selos, né? Que são duas cidades que atendem muita gente diariamente. É óbvio que nós estamos vivendo um período de pandemia, vamos ter que planejar isso aí para médio e longo prazo também.
Mas por que que Bariri não aparece no mapa? Por que que Bariri não oferece nada? A gente tem o Museu Mário Fava. Aliás, parabenizo os idealizadores e o curador do museu, que cuida daquilo lá e que colocou o Bariri no mapa. Então, que tem esse incentivo. Mas falta muito incentivo do poder público. A prefeitura precisa incentivar cada vez mais e atrair gente de fora para poder girar o comércio local e ter um movimento aqui maior, né? E incentivar os donos de restaurante da nossa cidade, que é uma classe que também está muito esquecida e até desiludida e não tem motivação para poder fazer algo diferente. Nós jovens reclamamos às vezes que não tem muito o que fazer em Bariri, nós não temos aonde sair, nós não temos aonde tomar aquela cervejinha, poder encontrar os amigos. Por quê? Porque Bariri está esquecida. Então precisa sim fomentar o turismo para tudo isso voltar às atividades a todo vapor, né? Abelardinho, o seu tempo está esgotando, então eu queria agradecer a sua participação. É claro, se tiver algo a acrescentar, fique à vontade, lembrando que o seu tempo já está no limite já. Não, Diego, eu que agradeço toda essa participação. Nós fizemos algumas considerações. É óbvio que é uma conversa preliminar. A gente vai ter muito tempo ainda para discutir. Se Deus quiser, nós vamos poder efetivar essa candidatura no período eleitoral exigente, né? Então, na data concreta, nós vamos poder efetivar. Rogamos para que essa pandemia passe muito logo e que os prazos eleitorais se mantenham e que ocorram as eleições o quanto antes. A gente sabe que é importante essa oxigenação, trazer ideias novas e poder fomentar essas eleições. Então, lembrando a todos os eleitores que é importantíssimo, você muito bem colocou no início da sua entrevista, que a importância do voto de cada um. Então, nós temos um poder nas nossas mãos que nós não sabemos usar, infelizmente, da forma correta. Então, a gente tem que ser cada vez mais consciente, tem que analisar todos os candidatos, tem que não, de forma alguma, se vender ou trocar favores com relação a votos. Então, é importante a gente ter muita consciência na hora de votar e estar pronto e apto para votar. Então, espero que eu possa ter ajudado e contribuído de alguma forma. Desejo uma boa sorte aos outros pré-candidatos também. A gente sempre preza muito pelo bom relacionamento. Graças a Deus a gente tem com todo mundo. E eu acho que é dessa forma, com paz, com equilíbrio, com coerência, a gente vai poder desenvolver um bom trabalho para Bariri e trazer Bariri para os mapas novamente, trazer Bariri, ter orgulho de falar de Bariri novamente, Diego. Eu tive a oportunidade, graças a Deus, de ter uma experiência fora do Brasil e eu me sentia muito orgulhoso de falar de Bariri. E eu quero continuar, eu quero passar isso para os meus filhos, assim como meus pais transmitiram para mim, que é falar bem da nossa cidade, não apenas aparecer nos noticiários com notícias péssimas, horríveis. Tanto no meio político como no meio das agressões e até homicídios. Infelizmente, Bariri nos últimos anos tem aparecido com tragédia. A gente precisa acabar com isso, a gente precisa trazer amor ao invés de tragédia. Então é dessa forma que eu concluo. Agradeço a todos da emissora e parabéns pelo trabalho que vocês desenvolvem no jornalismo político de Bariri. Maravilha! E a você que acompanhou pelo Facebook, o nosso muito obrigado. Lembrando que nós encerramos por aqui a primeira entrevista com um pré-candidato aqui em Bariri, né? A primeira da primeira sequência de entrevistas, né? Nós teremos ainda entrevista com o pré-candidato Parraguinha e com a pré-candidata Maria Pia nessa sequência, necessariamente, para poder falar um pouquinho dos seus projetos e também falando dos mesmos assuntos, né? Como a gente conversou aqui com o Abeladinho, primeiro segurança, depois saúde e também a geração de emprego, além de perguntas dos ouvintes que participaram através do nosso WhatsApp. O nosso muito obrigado. Mais uma vez, obrigado ao pré-candidato Abelardinho. Uma boa sorte na empreitada. E a gente finaliza por aqui. Obrigado ao pessoal do Facebook e também à galera dos 570M que acompanhou a gente pelo rádio aí. O nosso muito obrigado e até a próxima.